Banguela. Yeah! Ah, ah, que a mina quer? Cara que raspa o coco, maretinho. Yeah! Rated M for Mature. Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um dia da quarentena Gears of War. Hoje eu estou apresentando para vocês é Breachshot, esse rifle, né, de curto e médio alcance, no scope. Para mim ele é uma Marksa sem scope, cara. É uma arma Locust, uma arma nova que vai estar presente no Gears Judgment aí, que promete bastante, cara. E olha só os detalhes, cara, olha, tá vendo por que que ela tem esse couro no meio dela? Tipo, tem duas tiras de couro enrolando ali e tal. Olha os detalhes, cara, tem pra isso aqui, ó. Nossa, que execução massa, na hora que o cara sobe ela e joga onde ele tem onde segurar, cara. Isso, porra, essa arma é foda. Breachshot.